Dúvidas, expectativas, medo, esperança. A chegada de um novo ano desperta muitos sentimentos, ainda mais agora que estamos vindo de situações que nunca imaginávamos. O sacerdote do Candomblé, Alessandro Silva, é adepto do jogo de Búzios, que na religião tem como objetivo a orientação. É uma forma de comunicação entre nós, mortais. E o Orum, o céu. É uma forma de comunicação entre nós e o Orixá. É um, a, o jeito que o Criador, que o Lodomar, encontrou para nos trazer informações necessárias, informações importantes. O jogo de Búzios é formado por diversas peças. De acordo com Alessandro, ele tem uma metodologia diferenciada. Suas previsões têm como base as divindades da religião, ou seja, os orixás, e eles apontam que 2021 será um ano vindouro. Não entre em questões polêmicas porque eu vou prever o que? Eu vou prever as informações que o orixá me trouxer, que vão ser coisas que vão agregar valores dentro da minha casa, dentro da minha religião, dentro da minha família. Carnal, dentro da minha família espiritual, e aí eu reúno todos e falo: Olha, gente, o Orixá trouxe esse recado, pediu para cuidar disso ou daquilo. Então, um bom jogo de búzio: não deve faltar uma moeda antiga, né? Não pode faltar uma moeda corrente, porque o se remete ao passado e ao futuro. Então, ele tem que ser pago em qualquer tempo que ele tiver. Alessandro fez as previsões para alguns temas de interesse de toda a população. Alguns têm boas notícias, outros já exigem um pouco de atenção. O primeiro questionamento que todos querem saber, a resposta é Coronavírus. De acordo com Baba Lorichá, a doença chegou para nos mostrar como somos frágeis. O Covid-19 veio nos mostrar que apareceu um vírus na sociedade que simplesmente agride quem agride a natureza. Não temos relato de animais contaminado por esse vírus. Não temos relato de plantações morrendo por esse vírus. Então, como que surge um vírus que afeta, que agride, mas não pega em animais? Será que não é um sinal da, das divindades, um sinal da natureza? Teremos, assim, uma recaída no, no covid acredito até por questões das festas de final de ano e aonde há um excesso de falta de cuidado e nós teremos sim uma, uma recaída mas é, essa vacina que está sendo criada ela vai vir para erradicar sim pode ficar tranquilo 2021 nós nos veremos livres dessa doença desse vírus sim o se vem trazendo aqui o que prosperidade, saúde, ou seja, teremos um ano aí vindouro é, favorável para a saúde. E quais são as previsões para Andradas? Qual o futuro de nossa cidade? E o jogo traz e Dionyletra traz o que? Mudanças, mudanças, tá? Andradas vai passar por uma reformulação social. A 2021 vai trazer um crescimento, principalmente no âmbito profissional, pessoas que estão se inserindo no mercado de trabalho terão mais eficiência, terão mais aceitação. Andradas vai ter uma, um crescimento profissional muito grande. E na questão social, veja bem, na questão social, Andradas ainda vai sofrer um pouco, tá? Até por questão do que? Não se muda da noite para o dia, mas. Com boa vontade, com trabalho, muda sim. Não conheço as pessoas que estarão envolvidas com a administração pública no ano vindouro, nas próximos, nos próximos anos. Não tenho esse conhecimento. Mas, com base no jogo, com dizeres de Obará, que é um, um ODU, uma regência de coisas boas, são pessoas que vão agregar muito valor para a cidade. Então, podemos confiar que 2021 vai ser diferente? Que vamos reverter esse ano que passamos para dias mais positivos? Um ano regido por Oxum e Oxalá é um ano vagaroso. É um ano das coisas concretas, porém feitas passo a passo, dia a dia. Pessoas que têm um apavoro, pessoas que têm uma precocidade para resultados, vai ser um ano sofrido. Porque são pessoas que vão ter que aprender a esperar, aprender a guardar o tempo do orixá. Né? Será um ano que a gente vai dispor de uma um período de muita água? Vai ser um ano bom para a lavoura, um ano bom, um ano com muita chuva. Ah, um recado às mães, às mulheres, né, que assim sim merecem a nossa atenção, porque são genitoras, são criadoras, procriadoras do mundo. As mães e as mulheres, em geral, que não tiverem intenção de Passar por um período gestacional de engravidar, que se cuidem. Porque será um ano de muita facilidade na gravidez. Será um ano de muita facilidade para a gestação. Então, um ano regido por Oxum é um ano que muita criança vem ao mundo. Sim, a benção, né? Acó de sambor, ó de sambô. de aroleô. Aroleô, puodé. Acó sambô de de agô. Ó de aroleu, aroleu pude poder. A có samba de Diago. Ó de aroleu, aroleu o poder.